Olá, eu sou Tainá Carvalho, da Biblioteca da Fábrica de Cultura da Brasilândia. Hoje iremos conversar um pouco sobre essa maravilhosa escritora, Carolina Maria de Jesus, que nasceu na cidade de Sacramento, em Minas Gerais, mas que viveu boa parte de sua vida na favela do Canindé, localizada aqui na zona norte de São Paulo. E foi lá que ela escreveu um dos seus livros que se popularizou pelo Brasil afora. Quarto de Despejo, O Diário de uma Favelada. A literatura como uma ferramenta de denúncia. Eu era revoltada, não acreditava em ninguém. Odiava os políticos e os patrões, porque o meu sonho era escrever, e o pobre não pode ter um ideal nobre. Eu sabia que ia angariar inimigos, porque ninguém está habituado a esse tipo de literatura. Seja o que Deus quiser, eu escrevi a realidade. Em 1948, quando começaram a demolir as casas-térreas para construir os edifícios, nós, os pobres, que residíamos nas habitações coletivas, fomos despejados e ficamos residindo debaixo das pontes. É por isso que eu denomino que a favela é o quarto de despejo de uma cidade. Nós, os pobres, somos os trastes velhos. 3 de maio. Hoje é domingo. Eu vou passar o dia em casa. Não tenho nada para comer. Hoje eu estou nervosa, desorientada e triste. Tenho um português que quer morar comigo, mas eu não preciso de homem. Eu já lhe supliquei para não vir e aborrecer-me. 24 de dezembro. Hoje estou com sorte. Tenho muitos papéis na rua. Às 5 horas, comecei a vestir-me para ir no centro espírita. Divino Mestre, receber os donativos natalinos. Preparei os filhos e saí. Sonhei que era um anjo. Meu vestido estava flutuando e tinha as mangas rosas compridas. Fui da terra para o céu. Pus estrelas em minhas mãos e brincava com elas. Falei-as. Elas apresentaram me honrando. Dançaram ao meu redor e criaram um caminho luminoso. Quando acordei, eu pensei: estou tão pobre, não consigo pagar para ir e assistir uma peça. Então Deus me manda esses sonhos para minha alma dolorida. Ao Deus que me protege, eu mando meu gratidão.